putain, oh putain, merde, vite, hey, vite, vite, retourne dedans, retourne dedans. C'est bon. Em Terra Nova, no Canadá, Edward King trocou suas redes de pesca há 20 anos por uma atividade muito mais lucrativa. Todas as manhãs, nas primeiras luzes da madrugada, o capitão do navio de pesca Green Vates, de 60 anos, se joga no mar com os seus três marinheiros para colher o seu ouro branco, o gelo, no chamado Corredor dos Icebergs do Grande Norte. O capitão Ken extrai água desses blocos congelados e os vende para comerciantes locais que os engarrafam, misturam com álcool ou usam para fazer cosméticos. A abundância desses icebergs nas águas canadenses aumentou o comércio de água das geleiras e criou uma nova forma de turismo. O caçador de iceberg diz que eles vão derreter em poucas semanas e voltar para a natureza de qualquer maneira. Então eles aproveitam essa água sem prejudicar o meio ambiente. Em Terra Nova são folhas mortas, os icebergs derreterão em poucas semanas e naturalmente retornarão à natureza de qualquer maneira. Então não estamos prejudicando o meio ambiente, não pegamos nada. Estamos apenas usando a água mais pura que podemos encontrar. A aceleração do aquecimento global no Ártico acelera o derretimento dos bancos de gelo formados pelo congelamento da água do mar, aumentando a formação de icebergs. Mas os navegantes podem percorrer mais de 20 km para chegar a um iceberg registrado no satélite. Depois de quebrados em pedaços menores, eles podem pesar até 2 toneladas e são colocados no convés, onde são atingidos com um machado para transformá-los em fragmentos menores e armazenados em tanques de 1000 litros, onde eles se derretem. No total, eles coletam cerca de 800 mil litros de água entre maio e junho, na alta temporada dos icebergs. A água de iceberg supostamente pura porque ela foi congelada muito antes da poluição do ar trazida pela Revolução Industrial, agora ela é cobiçada pelas grandes marcas que querem seduzir um setor específico com produtos de alta qualidade. A Gina Pro, cliente do capitão, enche garrafas de vidro cuidadosamente projetadas com água de iceberg e as vende por cerca de 12 dólares cada. Os compradores locais pagam até $1 por litro para comprar essa água preciosa. Hoje, a água glacial é exportada para a Europa, Singapura, Dubai e Oriente Médio. O Canadá é um dos sintomas da aceleração da mudança climática no Ártico, que aquece 3 vezes mais rápido que o resto do mundo.